aqui é uma explicação, foi? Foi. Isso aqui é uma explicação de procedimento. É a C, não é? É a C. Cadê? Deixa eu pegar a foto. É a C. Cadê? A intenção é favorecer a troca de calor da estátua com o ambiente, diminuindo os efeitos de dilatação térmica. Tá aqui, C. Mas se você ler o texto, nada vai indicar, nada vai te ajudar a saber essa resposta. E aí, D. Como ferro e concreto apresentam as mesmas dilatações, está errado. Concreto e ferro não têm as mesmas dilatações. Aí, ou seja, você só responderia por eliminação. A intenção não faz sentido. Obviamente, isso aí também está errado. Porque, olha, se o texto diz, aí é a definição de texto, se o texto diz que a solução do problema foi fazer isso, falar que isso não tem sentido é errado. Entende? Você tem que saber o que o texto está dizendo para você responder o que é a resposta certa. Aqui na 4, agora vamos na 4. Cara, foram quantas horas? Cara, eu acho que foi 15 horas de viagem. De Fortaleza até Juazeiro do Norte. Foi muito cansativo. Aí você imagina a fé do pessoal que vai até lá, cara, de Pau de Arara. Mas assim, é engraçado como é que as coisas são, né? Você tem que entender, assim, é meio que um evento, né, lá no lugar. Então assim, o pessoal não vai só pedir promessa. Embaixo tem um monte de comércio, festa, toca funk, toca sertanejo. Não, você tem que pensar o seguinte, cara. Você mora no interior, ferrado do Ceará, não tem nada. Aí vai todo mundo pra Juazeiro do Norte tipo, curtir, entendeu? E pagar a promessa do Padre Cícero. É. A história do Padre Cícero eu vi, cara, é muito legal, cara. Ele foi o primeiro presidente de Cateús. Presidente não, é o primeiro prefeito de Cateús, porque a cidade estava em guerra entre um candidato e outro. Aí naquela época estava no início da república, né? Então as coisas não eram tão democráticas. Aí ele chegou, ó, para não ter briga, eu sou prefeito. Aí, tipo, ninguém questionava ele, porque todo mundo gostava dele. Aí o pessoal, pô, boa ideia. Ele ficou com ele. Ele ficou com ele até Mas naquela época era império, cara. Você estava na passagem do império para a república. Mas olha só, você sabe a origem de ditador? Se você for estudar a história de Roma, o ditador, ele era uma figura importante em Roma. Em momentos de guerra, as pessoas elegiam um ditador para dar as ordens. Isso era comum na Roma antiga. Hoje em dia o ditador não tem mais sentido. Mas antigamente era muito usado a figura do ditador. Dá uma pesquisada. Se eu não me engano, o nome do principal ditador era Rômulo. Esqueci, Lúcio. Não, acho que era Lúcio. Acho que é Lúcio o nome do ditador mais famoso de Roma. Olha só, questão 4, rapidinho. Você tem as duas lâminas de materiais distintos. Ora, se eles têm materiais distintos, eles têm um alfa 1 e um alfa 2 diferente. Sempre vai ter um alfa 1 maior que o outro. Aí o que acontece? Pela fórmula, aquele que tiver o alfa maior vai crescer mais. Só que, cara, esse crescer mais é um tiquinho de nada. O efeito que vai dar vai ser uma envergadura nessa lâmina de dois metais. E aí o que acontece? É só você pensar. Quando você tem algo dobrado como se fosse um círculo, usa geometria. Esse comprimento de arco da parte de dentro é menor que o comprimento de arco da parte de fora. Então você supõe que o lado que vai envergar
vai ser sempre do maior, maior dilatação linear para o menor. Entendeu? Aí qual é que ele fala aqui? Ele fala aqui que o ferro é 1.2 e o bronze é 1. Bronze, nome do meu cachorro. E o bronze é 1.8. Então tá aqui, o bronze é 1.8 e o ferro é 1.2. Ó, se esse daqui é maior, esse vai envergar mais. Então letra D. Essa lâmina aqui metálica, gente, é muito importante, sabe, porque aqui os termômetros, eu sempre falei que eletricidade tem a ver com termologia também. Os termômetros elétricos, eles trabalham com lâminas bimetálicas. Por quê? É, eu não falei que o calor conduz um pouco de eletricidade também? Conduz. Pensa da seguinte maneira, você tem uma lâmina aqui e você está com uma chama que está botando calor. Os elétrons que estavam aqui começam a ganhar energia e começam a pipocar para cá, para cima. Vocês vão aprender na próxima aula de eletricidade que toda vez que você tem essa redistribuição de elétrons, você cria uma diferença de potencial, ou uma tensão igual da tomada. Aí o que os cientistas descobriram? Se eu faço a mesma experiência com outro material qualquer, esses elétrons não vão pipocar tanto quanto o outro. E aí quando eles comparam, aí temperatura é sempre assim, né? Quando eles comparam a diferença elétrica entre esse ponto e esses dois de cima, eles veem uma diferença de tensão. Essa diferença de tensão é proporcional a temperatura da coisa que você está medindo. É assim que a gente faz um termômetro elétrico de precisão, com dois filamentos de dilatação térmica distintos. Essa dilatação térmica não é só dilatação, mas também vai ser a capacidade dele transferir calor, transferir eletricidade. Tá bom? Bom, acabei aqui, mais uma vez, atividade propostas na playlist do exercício sendo resolvido. Então, agora a gente está aqui na aula 4 do aprofundamento, né? Cadê? Vamos ver se eu... apagou de novo. Então, vamos lá, agora estamos na página 16. Página 16, exercício 1. Experimentalmente, verifique-se que o período de oscilação de um pêndulo aumenta com o aumento do comprimento deste. Beleza. Considere um relógio de pêndulo feito de material de alto coeficiente de dilatação linear, calibrado a temperatura de 20 graus Celsius. Esse relógio irá... Ora, se ele tem um alto coeficiente linear, esse pêndulo vai dilatar muito, né? Ele vai aumentar de tamanho pra caramba. E ele já afirmou que, ao dilatar, o período dele aumenta. Isso aí vocês têm várias maneiras de explicar. Tem a fórmula que vocês já aprenderam isso na aula de Física 4. Tem a fórmula que é proporcional a período... Se eu não me engano, é 1 sobre 2 pi, ou 1 sobre pi, raiz de L sobre G. Não é isso? O período aumenta com a raiz de L e cai com a raiz de G. Se você não confia em mim, vê a unidade que você vai ver, que raiz de L sobre G vai bater certinho com raiz de 1 sobre... raiz de tempo, unidade de tempo, é unidade de período, tá bom? Então vamos lá. Atrasar quando estiver em um ambiente cuja temperatura é de 40? Não. Calma aí. Então ele vai atrasar. Entendeu? Atrasar, aumentar o período dele é atrasar. Não é?
Adiantar? Não, adiantar só se ele encurtasse. Aí ele ia fazer assim, para ficar mais vibrando mais. Funcionar de forma precisa? Não. Atrasar quando estiver. Cara, vocês não conhecem esses relógios de pêndulo, não, né? Quem tem vó antiga tinha um que fazia. Eu brincava muito com a criança. É um pêndulozinho que você dá um impulso, aí tem uma molinha aqui. É muito legal. Então, vamos lá ver. Então, tá certo. Vamos lá, dois. Dois. Uma lâmina bimetálica é constituída de duas placas de materiais diferentes, M1 e M2, presas uma à outra. Essa lâmina pode ser utilizada como um interruptor térmico para ligar ou desligar o circuito. Como apresentado, eu não comentei. As lâminas bimetálicas estão dentro dos resistores. Dos resistores que tem no relógio da tua casa, você tem medo de pegar porque acha que vai tomar choque, né? Por causa da tensão, não vai tomar choque, não, porque aquilo ali é revestido de plástico. Lá dentro, eu vou trazer uma foto para vocês verem, é legal. Na próxima aula, eu vou botar na internet e vou botar, na próxima aula, eu trago uma foto para vocês verem como é que é lá dentro. Eu já quebrei um, acabei como é que é lá dentro, mas. É baratinho, você compra isso baratinho. Tá o circuito, aí você vê, o circuito é fechado quando esquenta, né? Tá vendo aqui na figura? Professor, fala. Na número 1. Fala. Atrasar quando tiver ambiente cuja temperatura é de 40 graus. Só que o coeficiente de dilatação é de 20. A 20 é o Celsius, então aumentou a temperatura. Se aumentou a temperatura, dilatou. Quando abaixa a temperatura, que não cai. Mas dilatar quer dizer atrasar e. Não. O que acontece? O período de um pêndulo, ele aumenta com o aumento do comprimento desse pêndulo. E o pêndulo é assim, ó. Cara, você sabe o que é isso. Você já pegou uma marimba? Se você pegar uma marimba, marimba é um pêndulo. Se você pegar a marimba e oscilar ela num fio pequeno, ela vai ficar assim. Aí você dá mais corda para a marimba, ela vai ficar assim. Entende? Isso aumentar o período do pêndulo. O período é o quê? É o tempo que ele vai e volta. Entendeu? Então, ou seja, quando eu aumento a corda da marimba, ela demora mais tempo, mais período para oscilar. E quando eu encurto, ela fica assim. Aqui não é marimba, mas ele fala, eu aumentei como? Dilatando essa marimba, esse pêndulo, esse ferro, entendeu? Ele deu mais corda, pensa dessa maneira, ele deu mais corda para esse ferro poder oscilar mais devagar. Esse pêndulo não é um relógio? É um relógio. Mas atrasar seria o que? Atrasar a hora? O relógio atrasar É que acontece, pensa da seguinte maneira, ele conta um segundo a cada período que ele faz. Ele é calibrado dessa maneira. Cada vez que ele ir e voltar, é um segundo. Ir e voltar é um segundo. Só que quando ele aumenta de tamanho, pensa da seguinte maneira, o mecanismo dele não sabe que ele aumentou de tamanho. E aí ele vai marcar um segundo no relógio. Só que esse um segundo no relógio que está dilatado não é um segundo verdadeiro. Entende? É um segundo mais demorado. Então, atrasado. Pensa assim, Luiz, não. Daniel, pensa assim. Se ele dobrar quatro vezes, o ir e voltar vai demorar, na verdade, 2 segundos. Só que só vai contabilizar na maquinazinha um único segundo. Então isso não é atrasar? Enquanto seu relógio digital vai marcar um tempo que passou 2 segundos, o seu relógio de pêndulo só vai ter marcado um.
Mas isso não, não é um tempo verdadeiro, é um tempo atrasado. Tá bom? Se tiver, já, se tiver essa faixa de 20, então ele ia contrair, aí ia adiantar. Porque aí você pensa assim, ó. Enquanto que no seu relógio digital ia passar um segundo, no dele ele ia fazer assim, ó. Tipo, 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 tipo. Ia marcar dois. Sacou? Então vamos lá. Vamos logo para a pergunta da 2. Considere que o material M1 é cobre e o outro é M2. Deve ser escolhido entre os listados da tabela. Tem uma tabela aqui, né? Para que o circuito seja ligado com o menor aumento de temperatura, o material de lâmina M2 deve ser... Bom, primeiro você vê o desenho, né? Ele está falando que M2 é a parte, que vai aumentar mais. E a parte que está aqui em cima. E aí ele falou, eu quero que o circuito seja ligado no menor aumento de temperatura. Então, ou seja, você quer um metal muito sensível, você quer o mais sensível possível a variações de temperatura. Então, o que você vai querer? Você vai querer o maior dos alfas e o menor dos alfas embaixo. Todo mundo sacou isso? Pensa, se eu tiver um material muito próximo do M2, essa envergadura vai ser pequena. E ainda vai demorar para envergar com o aumento da temperatura. Correto? Agora, se eu tiver o maior das dilatações de um lado e a menor das dilatações do outro, essa envergadura vai ser bem maior e bem mais rápida. Entendeu a lógica? Tá tranquilo, né? Então, aqui ele nem se preocupou com o menor, né? Então, é só a gente pegar o maior. Cadê o maior? Alumínio. É alumínio? É. Cadê? Segundo. É aquilo, né? Mas... Deixa eu ver se faz sentido. Deixa eu te perguntar uma coisa. Pode falar. Se ele for maior, aí é como se ele estivesse mais distante do tipo 1, porque aí tem 0,... Não pensa mais distante, pensa que ele vai dilatar mais rápido. É porque, tipo... Isso, ele vai estar mais distante do 1, só que... Ah, como é que eu vou explicar? Olha só, Natália. É que a gente não mostra os detalhes, mas para eu ser correto, ele teria que ser algo assim, olha. Eu vou desenhar como se fosse um engenheiro. Seria algo assim. Eu estou dando um zoom muito grande. Entende? Agora, você cria como se fosse uma pontinha. Porque o material externo, que dilata mais, vai dobrar a face da sua lâmina. Sua lâmina não vai ser retinha assim. Só que a dilatação é tão mínima que você não enxerga essa pontinha. Tá bom? Então vamos ver se tá certo. Não abre assim, é o mínimo. Eu ainda não deu tempo de pesquisar, mas eu tenho por mim que é o seguinte: quanto mais molenga é o metal, quanto mais molenga é o cristal, ou mais caixa, maior será a sua dilatação térmica. Por que eu afirmo isso? Quando você vai trabalhar com líquidos, os líquidos são dilatam mais que sólidos. Os líquidos são molengas. Entendeu? E alumínio é molenga. Né? Isso tem a ver com a força cristalina que ele tem. Mas isso não tem a ver com o estado de dele? É, com a força cristalina que ele possui. Entendeu? O alumínio a gente consegue forjar muito fácil. Passar muito fácil. Porque ele não tem uma força em seus próprios. Igual? Você vê, eu estou conseguindo fazer um exercício e estou tirando de vocês, né? Isso que é muito importante, vocês estão se comunicando bem mais.
Eu só acho que o pessoal do fundo não se comunica tanto. Só o Daniel que perguntou bastante hoje. Ah, mas vamos lá. Temos um texto enorme. Dilatação térmica no dia a dia. Pula o texto enorme e vai para a pergunta. Pelo que foi descrito no texto, é muito importante se levar em consideração o fenômeno de dilatação em muitas situações do dia a dia. É, a respeito, eu não falei isso, mas, por exemplo, quando você está no final do dia de noite, você nunca reparou que os seus pés estão pesando e o sapato fica apertado? É porque o nosso corpo dilatou. Entendeu? É, e é impressionante, assim, eu sinto dores porque o meu pé direito, ele é um pouco menor do que o esquerdo. Todo mundo é assim, só que o meu está no meio centímetro. Isso faz uma diferença danada. Na hora, porque a gente sabe que, mesmo os ossos sendo de mesma dilatação linear, depende do tamanho da barra, né? Do osso. Então esse daqui vai dilatar menos do que esse. Aí no final do dia, o que normalmente é meio centímetro, sei lá, pode ser uma diferença de 2, sei lá, tô ligado. Você tem que comprar sapato de número diferente? Hã? Você compra sapato de número diferente? Não, ainda não, eu usava uma palminha. Não, tô falando é o tamanho, tô falando o tamanho da perna. Ah, da perna. Não é do pé, não. Aí o que acontece? Esse meu joelho esquerdo pega como esse aqui, aí olha a compressão aí. Como esse daqui é maior e esse aqui é menor, o meu corpo tende a contrabalançar e meio que andar assim, né? E aí força desse lado e aí dói o joelho da esquerda. Você vê como é que é? Isso aí quem estiver fisioterapia vai entender muito bem. Eu fiz várias vezes fisioterapia. Fala. Percebe que no exercício primeiro que eu fiz, ele está falando de uma faca, e na hora de responder, eu só fiz a conta com dilatação linear. Aprende isso, Isabela. É, você tem que ler no texto, você tem que ler o contexto do texto. Quando ele só está te dando informação de alfa, de L, mas ele fala a placa, você ignora as outras dimensões da placa e só olha como se ela fosse uma linha reta, como se ela fosse uma barra. O osso é a mesma coisa. A distância da espessura do meu osso comparado com o tamanho dele, você pode desprezar. O que vai importar é o crescimento dele nessa direção, não nas outras. Tá bom? Porque é muito pequeno. Tá legal? É... Cadê? Pelo que foi descrito no texto, a respeito do espaçamento que são deixados no trilho, ferrovia. É, ser. O espaçamento pode afirmar corretamente. Deixa eu ver, ser. Os espaçamentos precisam existir para evitar, por exemplo, que o trilho se torne ao encostar um com o outro, né? Devido a um possível crescimento. Deve ser ser. É ser, até por causa também das vias, né? Que você vê muitas vezes. As outras eu não vou ler, mas provavelmente dá para tirar por eliminação. E essa C está tão evidente, né? Tão evidente. Fato. Gente, lembra, exercício proposto está tudo na internet, tá bom? É a mesma coisa que acontece. Tem uns exercícios propostos muito legais. Não é 4 não, prof, é 3. É a letra. Mas é isso daí mesmo que você está pensando, é a mesma coisa que você ia falar. A Ponte de Niterói. A Ponte de Niterói, uma vez, ano passado, teve uns idiotas que postaram a foto da Ponte no Rio Niterói e falaram: olha a rachadura que tem na Ponte no Rio Niterói. Era o vão dela. As pessoas falavam: ela vai cair. Só que o vão dela, o que acontece? Ela não é uma coisa reta. É uma coisa meio assim, olha. Eu tenho que achar essa foto, cara. Porque foi tão burrice das pessoas. O vão dela não é uma coisa reta assim. É uma coisa assim, olha. Entendeu? Como se fosse um encaixe de viga mesmo. Entendeu? Aí, as pessoas viram que tinha um buraco entre as coisas e falaram que... Tava rachada, que ia cair.
Eu ri pra caralho. Na internet tem muita gente burra, cara. Sabe o que eu... Não, cara, sabe o que eu acho foda? Eu comento mesmo, tipo, vejo o material. Aí geral gasta em cima de mim. Você é burro, professor, tem que saber falar português. Aí tem um monte de gente que fala um monte de coisa errada de física e eu fico calado, não falo nada. Tem que falar, se eu tenho que saber falar português bem, a pessoa também tem que saber física bem, ué. O colégio é muito injusto, cara. Por exemplo, é educação física. Eu sempre era escolhido o último, era o Pereba. Quem disse que eu tenho que ser bom? Ninguém é obrigado a ser bom em física. Por que no colégio eu tenho que ser bom em educação física? Isso é uma sacanagem, cara. Mas alguém é obrigado a ser bom em matemática e física? Ninguém é? Ia ser melhor. Tem muitos jogadores de futebol que se soubessem somar vetor, como vocês estão aprendendo, não erravam. O gol, a bola está vindo com uma velocidade aqui. O gol está ali. Aí o que o cara burro faz? Não estudou? Chuta em direção ao gol. Só que é o que acontece? Você tem a bola vindo assim. O gol está aqui. Aí o que acontece? Quando ele faz a força, ele faz uma. Vou desenhar a força assim, não é igual a velocidade. Tá? Aqui está a V, aqui está a força. Olha, quando ele dá a força, o que ele está fazendo é o quê? É dando um acréscimo de velocidade à bola. Ora, o acréscimo, se ele dá na direção do gol, a bola vai sair assim, fora do gol. Então, ele não tem que apontar para o gol se ele quiser acertar. Por isso que quando vem a bola forte, você tem que bater de chapa. Porque quando você bate de chapa, o teu pé, ele vai fazer a força bater assim, fora do gol. E aí, ela vai pegar a direção certa. Aí, é sempre assim, cara. Vem aquele cruzamento forte, o cara dá um bicão e a bola voa pra longe. Nossa, tem que bater de chapa pra você entortar a direção e acertar. O efeito é outra coisa. É pra fazer a bola girar. Você usa efeito batendo de três dedos, tá bom? É só assim mesmo, batendo de três dedos, tá legal? Mas assim, depois eu explico quando chegar lá. Cadê? Parando na quadra. Não, cara, olha só, eu botei pra mim uma coisa, eu sou um pereba, então teve uma vez que eu machuquei meu pé direito, aí eu fiquei só treinando com o pé esquerdo, aí eu aprendi a chutar com a esquerda, então eu sou o melhor dos perebas, preciso chutar com as duas pernas. E tem muita cara aí, bom pra caramba, que não sabe chutar com as duas pernas, eu sei, eu bato menos de esquerda. Eu faço gol esquerdo. Às vezes eu bato só com a esquerda, é melhor que a direita. Engraçado, né? Sério? A figura a seguir representa um retângulo formado por quatro áreas. Sua área, a área inicial do retângulo é 75 centímetros quadrados. A temperatura de 20. A razão e os comprimentos são L. Olha, gente, isso aqui é português também. Olha só, toda vez que ele escreve assim, olha só, isso aqui é muita atenção, que já é dúvida. Toda vez que ele escreve em português assim, a razão e os comprimentos é L, L, A, L, B. Você tem que botar na ordem que ele fala. LA, LB. LA dividido por B igual a 3. Porque, por razão, pode ser LB sobre LA ou LA sobre LB. Então, geralmente, quando escreve assim no português, é sempre o primeiro que vem na frase sobre o último. Tá bom? É igual a 3. Professor, esse razão zero é.